Salve rapaziada, tudo certo com vocês? Como é que vocês estão? Espero que todos estejam bem nessa manhã de sexta-feira. Semana passou rápido, né? O feriado pra gente que torce pro Atlético nem foi dos melhores, já que foi o dia do jogo contra a equipe do Ipiranga, mas a semana passou bem rápido, já estamos na véspera aí do final de semana, daqui a pouco o Atlético já tá jogando novamente. Espero que todos estejam bem, reforço esse desejo, que seja uma grande sexta-feira. Para todos nós, eu queria fazer um convite para vocês, cara. Esse vídeo vai ser um vídeo quase que motivacional, mas em forma de convite. Não desistam desse Atlético, não, rapaziada. Não desistam da versão 2024 do Atlético, não. É o pedido que eu faço para vocês. Ah, Thiago, mas tá osso. O time não engrena. Vários jogadores que eu criei expectativa não estão jogando nada. Cara, assim, volto a reforçar um pedido que eu tenho aqui. É muito fácil desistir, é muito fácil falar que todo mundo é ruim, é muito fácil falar que o nosso elenco é insuficiente. Não vai pro, pro lado mais fácil, não. Tenta entender, cara. A visão de projeto do Atlético. Eu acho que conforme a gente vai entendendo que não é simplesmente no mercado contratar jogador, contratar os melhores e botar para jogar, mas tem tudo sobre o DNA do clube, a maneira que o clube sempre fez futebol, a maneira que o clube enxerga o jogo, a maneira como o clube é, consegue encontrar talentos, desenvolver talentos, mudar carreira de jogadores. É muito maior do que ir no mercado e gastar 500, 600, 700 mil no jogador. E é isso que o Atlético continua fazendo. E eu tenho na minha cabeça que quem não apoia a maneira do Atlético fazer futebol, quem não concorda com a maneira do Atlético fazer futebol, ou se adapta ou vai embora. O Atlético ele é um clube que ele chegou até onde ele chegou, com muita dificuldade, mas com método, com projeto, sabendo o que ele estava fazendo. Não é qualquer profissional que vai chegar aqui e vai desmontar o, o, o que o Atlético construiu. E eu não estou falando de ninguém especificamente, mas eu só também não estou alimentando uma narrativa de, ai, ah, o elenco não é um elenco estrelado, o elenco não é um elenco de grande investimento, então não é um elenco capaz de brigar. O Atlético sempre brigou por títulos com o elenco que às vezes ninguém imaginava que chegaria ali. O Atlético sempre brigou por títulos com elencos que, que, que tinham menos que os adversários. 18, 19, 21, 2004, 2003, 2001. O Atlético sempre foi considerado surpresa. Porque o Atlético não faz futebol por nome. O Atlético não faz futebol por hype. O Atlético faz futebol por talento. O Atlético faz futebol para quem quer estar tá numa posição brigando por título, quem é ambicioso, quem é corajoso. É isso que eu quero ver do Atlético daqui para frente, um time corajoso, um time corajoso desde a escalação até os jogadores que entram, no comportamento dentro de campo, um técnico que confie nesse grupo. Eu quero muito que o Cuca dê certo no Atlético, mas é para isso ele precisa confiar no grupo. Volto a dizer, um dos principais motivos para você ter um grupo motivado é quando você tem uma boa administração de elenco, quando você tem uma boa gestão de elenco sabe então no final das contas é o papel do Cuca em fazer esse elenco pegar fogo em fazer esse elenco competir como competir contra o Inter, como competir contra o Cuiabá, mas transformar isso numa rotina independente se tá jogando em casa ou fora é fundamental e acho que o Cuca ele tem toda a capacidade de desenvolver jogadores fazer o que o Atlético faz de melhor já que eu acredito que o Atlético é o time que tem mais essa capacidade no futebol brasileiro já que é o Atlético um dos times que tem um maior histórico de cases positivos de jogadores que chegaram aqui e saíram muito maiores e muito melhores então a gente não pode desistir desse Atlético porque é um time muito talentoso Ah Tiago o time precisa de reforços o time tem brechas no elenco obviamente e eu tenho certeza que o Atlético vai tentar resolver essas brechas a janela de meio do ano do Atlético sempre foi muito importante para o Atlético a janela de meio do ano do Atlético sempre foi fundamental para a gente se potencializar e, e, e chegar na reta final com um sprint técnico, com, com esse acréscimo de vários jogadores. Então não é nenhuma novidade para o Atlético olhar para essa janela como uma janela estrategicamente muito importante. O Atlético ele precisa de ponta, ele precisa de zagueiro, ele precisa dar mais ferramentas ao técnico Cuca. Não tenho dúvida disso, mas o que tem aqui já é muito bom. E é esse o, o, o principal ponto que eu quero trazer para vocês. O que o Atlético tem dentro de casa é excelente. E muita gente me dá porrada por essa opinião, né? Ai, Thiago, como o um elenco que tem com Ed, Julimar, Madison é excelente. Cara, a minha avaliação tá. Eu não tô pedindo que vocês concordem ou não comigo, mas a minha avaliação é o seguinte: um elenco excelente é um, é um elenco que tem um time titular muito forte e tem pelo menos cinco opções no banco capazes de. Ajudar e ajudar muito. Cinco opções consistentes: Bento, Godoy, Esquivel, Gamarra, Kaique. A gente pode tirar um desses, lembrando que tem o Thiago Heleno, Então vou botar o Gamarra no banco. Uma opção consistente: tem o Fernando no banco. Uma opção consistente: tem tá o Link no banco. Uma opção consistente. Meu campo: Eric, Fernandinho, Filipinho. Opção consistente: Gabriel pode vir a ser opção consistente, mas vamos deixar o Filipinho. Opção consistente: aí Christian Zappelli. Aí você tem Canobi e Pablo, opção consistente. Nicão, opção consistente. Mastriane, opção consistente. Ah, não, tem que ser Pablo ou no time titular, né? ou, ou Pablo ou no banco. Aí você tem jogadores, cara, secundários ali, Juli Marco, Edio, Madison, enfim, que, que, que fazem uma boa composição de elenco, Alex Santana, e quem vier mais pela frente, o Atlético vai se reforçar. Se a torcida tá preocupada em relação ao fato do Atlético se reforçar ou não. A torcida vai se reforçar, a torcida certamente vai ver um Atlético com peças novas chegando. Não vão ser peças de um milhão de reais. Quem em algum momento acreditar que o Atlético vai montar um time com peças de um milhão de reais, não está entendendo o que está acontecendo. E eu falo isso tanto internamente quanto externamente. Mas eu acho que o torcedor ele não pode fechar os olhos para um time que tem o atual goleiro da seleção brasileira um time que tem o goleiro que. Tem tudo para ser a maior negociação da história de um goleiro do futebol brasileiro. Eu acho que não dá para fechar os olhos em relação a um time que tem dois laterais de tanta qualidade. Um lateral que tem a todo momento clube europeu batendo na porta para levar ele, que é o Lucas Esquivel. E lá do lado dele, um lateral de muita hierarquia no futebol sul-americano, que é o Leonardo Godoy. Eu, eu vejo muitos comentários, né? Ainda não vi nada nesse Leonardo Godoy. Pois, gente. O Atlético tá subutilizando muito o Léo Godoy, cara. O Léo Godoy é muito bom, muito bom. Acho que, que, que até em jogos que ele que, que a torcida critica que ele não vai tão bem, ele entrega. Imagina quando esse cara tiver num contexto ali propício para ele. Aí você vai para uma zaga com uma liderança como o Thiago Heleno e um zagueiro que finalmente está desabrochando como o Kaique Rocha. Kaique Rocha era uma das grandes promessas da base do Santos. Kaique Rocha era um dos grandes é, era um dos grandes Assim, a grande expectativa ali da zaga do Santos revelar alguém foda. Tá desabrochando. Tá chegando num momento legal. Tá não chegando num momento importante. Aí você tem do lado dele um zagueiro histórico pro Atlético, como o Thiago Heleno. Vai falar que essa linha defensiva é ruim? Cara, de, desculpa, assim mas é a melhor linha defensiva que eu já vi pelo Atlético. Bento, Godoy, Caíque Thiago e o, e o Lucas Esquivel. Aí você vai pro meio campo. Querendo ou não, porra, o Eric é um jogador cara Corinthians Inter futebol europeu batendo a porta para tentar levar o Eric um jogador que tem capacidade de pisar na área um jogador com boa capacidade física um jogador com boa capacidade de fazer coberturas concordo que eu não seja o volante perfeito mas o um volante que tem muita qualidade ao lado dele o Fernandinho que é um jogador cara de uma qualidade surreal jogador que que compromete sem -se bola mas com bola um fenômeno talvez a, a principal peça que tenha voltado do futebol europeu recentemente para jogar em um clube do futebol brasileiro. O Atlético está no seu terceiro ano de Fernandinho e eu espero que o torcedor tenha valorizado essa passagem do Fernandinho por aqui. E acho que o Fernandinho é muito um símbolo da força desse time do Atlético. Aí você pode ter na frente dele dois meses extremamente talentosos, outro super disputado por clubes brasileiros como o Christian, Ferreira já bateu aqui, é, o Fernando Diniz já bateu aqui atrás do Christian. Porque todo mundo sabe que o Christian joga muito futebol. Corinthians a todo momento bate aqui. Meia completo de pisada na área, de boa dinâmica, de boa capacidade de construção. E do lado dele, cara, um talento absurdo. Que já foi disputado por seleções. Um talento que, assim, poucos são tão criativos quanto o Zapelli no futebol sul-americano. E a gente tá falando de um jogador que, porra, em abril, já tem mais de 10 participações em uma temporada. Fácil. Fácil. Diretas são oito, sete, sei lá. Mas, assim, pré-assistência, cruzamento que desvia em um e só para o outro, vários. os apel consegue ser influente em resultado e influente na maneira do time jogar. Aí você tem um atacante em amplo crescimento, como o Canóbio. A, a, a maneira como o Canóbio cresce é absurda, desde que chegou ao Atlético. É outro jogador, um jogador muito melhor. E acho que o Canóbio dá sim para ser considerado um dos melhores atacantes hoje no futebol brasileiro. Como é que você vai falar que esse time não tem gente para construir para você? Como é que você vai falar que esse background de Fernandinho, Christian Zappelli, Canóbio, tendo apoio dos laterais, é um time que não pode produzir chance? Pelo amor de Deus, ainda tem uma disputa excelente na frente com o Mastriane e, e com o Pablo. Esse elenco te oferece todas as ferramentas do mundo para você competir. Esse elenco te oferece todas as ferramentas do mundo para você ter um time de posse, para você ter um time forte, protagonista. Agora, a gente precisa que o trabalho do treinador funcione também. Olhe para esse elenco e olhe com coragem. Eu não quero que o Cuca fique cobrando reforços. Eu quero que o Cuca encontre soluções dentro do elenco do Atlético. É isso que vai fazer o Atlético brigar por título. Ele tá ali diariamente enchendo o saco do Mazuco para trazer reforço. E todo mundo sabe disso. O grande ponto é, ele enche o saco do Mazuco. Eu acho que o modo ideal de se cobrar reforços é no voto do executivo de futebol. E acho que para motivar o grupo, ele tem que parar com esse discurso agora. Eu acho que o Cuca tem que demonstrar que confia mais no grupo do Atlético. Esse grupo do Atlético merece mais crédito da comissão técnica, esse grupo do Atlético merece mais crítica da torcida. Merece mais crédito da torcida. Porque. Sem esse crédito, sem essa confiança, esse elenco não vai desabrochar. Primeiro porque é um elenco jovem. Muito talentoso, mas é um elenco jovem. E segundo porque precisa ter contexto. Não dá para ficar com uma pressão tão grande ali. Ai, vai, vai engrenar, não vai engrenar, vai engrenar, não vai engrenar, vai engrenar, não vai engrenar. Cara, vai engrenar. Mas precisa que tudo aconteça também. Precisa de credibilidade, precisa de confiança, precisa de autoestima. E isso, cara, a torcida do Atlético sabe levantar pra caramba. A torcida do Atlético sabe estar ali do lado do clube A torcida do Atlético precisa estar do lado do clube O Atlético precisa da sua torcida Para ter um 2024 especial Vários erros estão acontecendo E essa necessidade da torcida surge Como cada vez maior Mas ela também precisa assumir um papel importante Na construção de um ano Que a gente quer que seja um ano vitorioso Então não desistam desse Atlético cara. É o convite que eu faço para vocês Vocês não vão se arrepender, não desistam De verdade, tá bom? Tamo junto, é nóis, pessoal.